día hacíamos la pregunta en pelota parada en la tarde. ¿Figura de clasificatoria en Brasil, en Chile? En los últimos partidos en Brasil está de Marfil, que se llama Sebastián Haller, que nunca había jugado Champions, lo hizo cero. Junior creo que ha hecho una muy buena eliminatoria también. Como que el equipo se siente más protegido cuando está... Y le tocó ahora penúltima. Y lo que viene después tampoco. Y la verdad que... Sao Paulo. No. Es el Estadio Maracaná en pantalla para el Paganar en esta tierra. Lo quiere hacer en la penúltima jornada, en la penúltima. Y esa ilusión, más todo lo que dijimos antes, más la experiencia. Casa oficial de las elecciones nos presenta las onceras titulares. Vidal, Arangui, Isla. Pasó mal, fue... Bueno, ahí está Vinicius también del Real Madrid. Jorge Sampaoli en el banco. Los que se conocen, Eduardo Vargas. Aquí están, ellos son y no hay más. Acá están los protagonistas. Chile con esta roja que sabe de hazañas y que hoy día quiere volver. Estamos por TNT Sports para volver a comprometernos con nuestra selección. Y por... Cinco veces campeón del mundo, el Scratch. Mucha historia, es el subcampeón. Sorteo con los capitanes. Regístrate en rojabet.cl. Con Rojabet juega. O aquecimento bombou e tem bola rolando. São os primeiros movimentos. Neymar pede. Antony encara, pisa na grande área, dribla. Antony bate pro gol. Vem o Brasil. Neymar ajeita na entrada da grande área. Marcação pesada. Deu sorte agora o Casemiro. Errou o lance. Vargas bate pro gol. Tem desvio no Marquinhos. Erra Casemiro ainda pouco, errou um passe ali para o Fred, agora Vini. Encarangues, a blitz funcionou, Casemiro cai, pega uma falta. Falta marcada na entrada da grande área, uma falta perigosa para a seleção brasileira, tem treta. Os jogadores do Chile já partem para cima do juiz. Lévi Carmona, batendo a falta, bateu no capricho, ficou na barreira. Um caprichão presente para o Casemiro que acelera. Já tenta o lançamento para o Antony, está muito mais... Arana se apresenta no lance, briga. Arthur Vidal, que diz Arana, tem espaço, Arana, pelo meio, faz o toque. Neymar buscou uma devolução. Falta no Arana, Arthur Vidal reclama. Brasil 0, Chile, Neymar tem cruzamento na entrada da pequena área. Tira. Tá aqui o ex-jogador do Flamengo, Vinícius, no cruzamento. Vini Júnior, tentou uma graça aqui. Neymar passa pelo Vidal, falta de Arthur Vidal. Seleção brasileira, Vidal. Brasil 0, Chile também 0, Vidal bateu pro gol. Casemiro na segunda trave, tem cruzamento, é pro Casemiro! Teve desvio, tem escanteio para a seleção do Brasil. Suasso mais uma vez, tem cruzamento. Dançar, Vini, botou para dançar. O baile continua, Vini. Sanches perdeu pro Marquinhos. Olha o drible, Antony tá gastando. Na categoria. No lençol que ele gosta, Vini. No mano a mano, dentro da grande área, o toque, Neymar, olha o gol! Escapuliu! Não dominou. De novo o Brasil. Olha o Neymar na roubada, no talento, faz o toque para o Paquetá. Isla e Vini. Vini, Vini chegou. Capricha no cruzamento, toque de cabeça, Bravo! Thiago subiu, raspou de cabeça, defendeu o Cláudio Bravo. Para o Brasil e Chile, para você aqui no Sport TV, falta para a seleção chilena no cruzamento na... Alex Sanches, tentativa com Vargas. Alex Sanches tenta um cruzamento, toque de cabeça do Thiago para trás. Estamos vendo de novo, o Alisson sai do bolso com Isla, trabalha a seleção chilena, o cruzamento, Vargas bonito com estilo. Mano, pedala na entrada da grande área, estava impedido o Isla. Chegou a cobertura, chegou a dobra de marcação, torta. Brasileira, Vini deixa. Sobra de novo da seleção brasileira com o Vini. Precisava deixar essa bola de calcanhar também, né? E a falta cometida em cima de Sanches. Casemiro tem cruzamento, Neymar de cabeça. Vem Brasil, vem na boa. Arana bateu pro gol, Bravo, escanteio. Chute de Guilherme Arana. Se der... Zero Brasil, zero Chile. Neymar faz o toque, era pro Fred, entrou rasgando Maurício Isla.
Marquinhos encurtou a distância e a bola é brasileira de novo. Imagina Danilo, levantou a cabeça, o cruzamento era para o Paquetá. Antony bateu para o gol, na rede pelo lado de fora. Chute do Antony. Mas... na grande área, Vinícius faz o toque para o Neymar. Sandro bateu para o gol, defendeu o Cláudio Bravo. Neymar na cara do Bravo, mas com pouco ângulo. É escanteio para a seleção do Brasil. De novo, lance 0. Chile também 0. Bravo no alto dele. Melhor colocação do Chile numa Copa do Mundo foi em 62. Chile cediu a competição. Era meio complicado, mas ele tem muito talento. Ele é ótimo jogador, Neymar. E o juiz aponta o pênalti. É pênalti. Pênalti. Brasil e Chile. Neymar batendo o pênalti. O Neymar deixou passar, Vini cara a cara, olha o gol, Vini, gol, é do Brasil, Arana, passa pelo Arana, Montesinos entrou na grande área, bateu cruzado, Vidal, gol, é do Chile, Arturo Vidal, o Chile diminui no início do segundo tempo. Vamos ver se ele tinha condição legal ou não. Jogada de... ele ajeita, travado pelo Arana no momento da finalização. Marquinhos. Falta do Chile, cobrança por baixo. Segundo tempo de jogo aqui no Maracanã. Alex Sanches bateu pro gol e é tiro de meio. Toque é pro Fred, que toque. Lá vem Antony, demais, Paquetá. Não entrou. Que jogadaça de pé em pé. Bonito de ver. Olha o Antony, quase o terceiro da seleção chilena, aos 31 anos. Montesinos, Alisson no alto errado, Alex Sanches ganhou, bateu pro gol, o Alisson defende. Longa pro Antony, beleza de bola, Antony por cobertura, olha o gol, olha o gol! Pra fora, não entrou! Antony por cobertura. E o juiz dá pênalti. É pênalti para a seleção. Partiu Coutinho, bateu. Gol! É do Brasil! Felipe Coutinho cobrando com muita categoria o pênalti. Ele acabou de entrar. E o Brasil faz o terceiro. Colômbia. Montesinos. Finalização fraca. Padrão que a seleção começou o jogo. Aí com o Suaço. Chega na frente. Richarlison cortou pro meio. Bateu pro gol. Gol! É do Brasil! Richarlison! Okay. First.